Malfurion Tempest Furia! Contra Malfurion! Tenho que proteger a natureza. A natureza tem que ser preservada. Minhas saudações. Tiro e queda. Pela vida selvagem. Pela vida selvagem. Alguém chamou o mantigueiro. Vem se perder na selva. Estou pensando. Não espera ninguém. Nasci pra ser selvagem!
Estou pensando. Nasci pra ser selvagem! Tá olhando o quê? Nasci pra ser selvagem! Pela vida selvagem. Tá feito. Por Najatar. Alguém chamou o Mandim. Tá na hora de derramar um pouquinho de sangue. Os portões estão abertos. Ah, ele se ergue! Pela vida selvagem. Tá feito. Estou pensando. O tempo não espera ninguém. Eles nunca vão saber o que os atingiu.
Você é o meu mestre? Esse aqui é meu. Ele se ergue! Pela vida selvagem. Tá feito. A luz me protege. Escudos prontos! Eles nunca vão saber o que os atingiu. Ah, ele se ergue! É assim? Tá feito. Eu me rendo a você.